reformar um estabelecimento comercial não é fácil, não é mesmo? Quem já executou uma obra com este perfil sabe o quanto é difícil. Bom, quando este estabelecimento é um restaurante em uma área tombada pelo Condepat, a situação é ainda mais delicada. O restaurante não pode fechar, temos que tomar cuidado para não usar materiais que exalem cheiros fortes, uma série de aprovações legais e etc, etc. Acompanhe como foi este projeto executado pela arquiteta Georgina Melo Barbosa. Meu nome é Abel Espínola, sou proprietário do Macedo Pizzaria desde 86. Em 1992 passamos por uma grande reforma e no passado dos anos a casa começou a ficar defasada. E esses vitrões de madeira que estão em toda a casa foi colocado naquela época em 92. Aí ficou, as instalações começaram a ficar já defasadas e precisava passar por uma reforma. E o meu sonho era ter uma casa clean, com muita madeira, com um resultado bonito. Evidentemente, uma reforma com essas características só pode ser feita por profissionais especializados. Sou uma arquiteta especializada em projetos de hotéis e restaurantes. E fui contratada porque era um grande desafio. Aqui nós tínhamos o entorno histórico da PUC, então esse projeto foi também aprovado pelo Condefat, além da Prefeitura. Nós não poderíamos fechar o restaurante e precisávamos reformar desde os depósitos, câmaras frias, até os espaços sociais. Não é fácil você mexer com a alimentação e reformar. Então você tem, como, tem que ter uma programação muito precisa. Durante o projeto e também a obra foram atendidas as normas sanitárias, as normas da prefeitura, as legislações e procuramos melhorar até o serviço. E foi feita uma logística aí maluca, né? Fomos isolando aos poucos, a gente trabalhava das 7 às 11 da manhã, parava, limpava tudo e a casa abria para o almoço. Aí quando era 3h30, 4 horas, parava mais um pouco e reabria 6 horas. Horários restritos, preservação do aspecto histórico, modernização, leis, autorizações. Sem dúvida, este projeto requer uma solução sob medida. Bom, hoje vocês vão ver um projeto muito especial, desenvolvido com muito carinho. As janelas eram existentes e eu não poderia alterá-las. E nem deveria, porque são caixilhos de 25 anos funcionando muito bem. Então, fiz uma restauração usando produtos especiais que não tinham cheiro para não atrapalhar os horários do almoço e jantar. Esse trabalho foi feito intercalado com mão de obra especializada. Essa parede totalmente fechada é estrutural. Utilizamos aqui batentes estruturais de 4 metros e 40 de altura. A escada foi aberta com a remoção de uma parte da laje e os corrimãos reforçam o desenho das janelas e são também de segurança para quem está utilizando a escada. Além das cores, no salão principal, ou no grande salão, eu utilizei um forro acústico para diminuir a incidência de ruídos durante as refeições. E no outro salão, eu utilizei o drywall como forro. Pela grande proporção que ele tem, eu teria menos tempo em sua colocação, que era importante para a minha obra. Para iluminar esse salão, eu escolhi a iluminação indireta. E não tinha no mercado nada que eu gostasse. Então criei essa sanca do próprio drywall. Esta alvenaria estrutural já existia, mas dentro dela achei um nicho onde encaixei
toda essa madeira trabalhada e também o cave. O restaurante utilizava forno elétrico na confecção de suas pizzas. E fizemos agora os dois fornos sob medida e também utilizamos o mesmo acabamento para o fechamento dessa área. Pois bem, este foi um projeto com muitas limitações operacionais, mas muito bem solucionado. Mais uma vez, fica comprovado que planejamento e disciplina são fundamentais para o sucesso de qualquer projeto. E o seu Abel, os clientes, gostaram do resultado? O resultado foi fantástico, tanto é que os clientes ficavam fortes. Pô, como é possível você reformar, deixar a casa tão bonita, ter um resultado final tão impressionante e você não fechou um único dia? Ficou melhor do que eu esperava. Quando vi o resultado, inclusive no conclusão do projeto, eu estava viajando, estava em Portugal. E quando eu cheguei, eu fiquei eufórico, eu fiquei muito feliz. Não esperava um resultado tão bonito como ficou. Georgina, nota 10 para ela.